Agora vamos ver como tirar os sorvete para colocar ele dentro da nostra cuba. Oh, não precisa desligar o frio. Vamos cortando ele e apoiando. Isso, gente, dependerá da quantidade de sorvete que estamos fazendo. Eu estou fazendo 4 kg. Essa é uma cuba pequena. Eu sei, não, que para dar um bom visual, vou me ajeitando dessa forma. Tá vendo? Eu corto o sorvete e vou fazendo um pequeno giro com essa parte, ok? Ó, corto, apoio, ok? Agora vou fazer já a parte di cima. Nesse momento vou tirar o frio da macchina, ok? Ou seja, non precisa tirar o frio antes. Agora che il sorvete sta saindo poco, aumentarei e colocarei a velocità di estrazione. E come potete vedere, ajeitando il nostro sorvete dessa forma, già ele sozinho ficará bonito, ok? Ok? Oh, ultima parte che acabò, vou colocar aqui atrás. Come potete vedere, a macchina, o sorvete già saiu con un visual bonito, ok?